Irmãos, quero contar um pouquinho do meu testemunho, algumas experiências que eu passei e nessa trajetória, né, seguindo ao Senhor Jesus. Não é fácil, não é fácil, mas que nós devemos sempre confiar no Senhor. Eu sei que tem momentos na nossa vida que nós pensamos em desistir. Por isso que eu falo sempre que em meus vídeos, para não desistir da presença do Senhor, não desistir de buscar a face do Senhor Jesus, porque Ele é real, né? Irmãos, teve um dia que eu acordei, quando eu acordei já foi chorando, angustiada, e naquele dia eu tinha sonhado com um louvor, sabe? E tinha pessoas que estavam cantando aquele louvor e eu não conhecia aquele louvor. E, e eu falava para um homem que estava perto de mim, eu falava assim, eu não conheço esse louvor. Ele falou assim, louva esse louvor, louva ele. Aí eu fiquei sem entender, né? Quando eu acordei muito angustiada, muito triste, com algumas coisas que tá se passando na minha vida, né? E, e aquela angústia me maltratando assim, sabe? Eu falei, Deus, já não aguento mais tanto sofrimento, tanta luta na minha vida. Eu faço a tua vontade, eu tenho feito isso e aquilo. Comecei a falar com o Senhor, né? E peguei meu celular e chorando. E meu marido olhava para mim, não entendia o porquê, né? Ele falou, por que tá assim? Eu falei assim, é mistério, é algo entre eu e Deus, é o meu momento com o Senhor. Eu creio que tu não vai entender, mas é só eu e Ele. É o meu momento com o Senhor. E eu fiquei muito angustiada no meu acordar, né? E naquela angústia, o Senhor falou comigo para me pegar meu celular, né? Que eu peguei meu celular, eu fui ouvir louvor, né? Para me ver se acalmava aquela angústia do meu coração, porque para todos os lados que eu olhava, eu não via nenhuma direção, não via nada. Eu falava, Senhor, nada está acontecendo, não vejo nada acontecendo na minha vida, já não suporto isso, eu não quero isso para mim, eu sou tua filha. E comecei a questionar o Senhor porque tantas coisas estavam se passando, né? Depois eu vim falar mais especificamente o que está se passando na minha vida. E naquele momento o Senhor falou comigo através desse louvor, né? E enquanto o Senhor falava comigo, é, me doía por dentro, sabe? Porque eu falava para o Senhor, Deus, eu já não aguento mais essa luta, eu já não suporto. E o Senhor falava assim para mim, que eu estava de pé e que eu não ia parar. E vejo quanto você caminhou para chegar aqui. São tantas lutas, talvez tu esteja passando por luta também, pensando em desistir, mas não desista, por isso que eu sempre falo, não desista. Que no final Deus ele vai fazer algo sobre a tua vida, e eu vinha pedindo a Deus, para Deus fazer algo sobre a minha vida, né? E Deus mostrou que ele estava no controle de tudo. Quem te chamou não dorme. Aleluia, Jesus. E nunca cochilou. Eu sei que não é fácil, mas quem cuida de você ainda é o Senhor. Assim Deus fala contigo nessa tarde. Não desista do Senhor. Mesmo que esteja doendo, você se sente ferida. Espera no Senhor. Quando chegar o tempo, irão reconhecer. E muitos vão dizer. Vão falar sim. Porque eu tenho testemunhado, irmãos, muitas coisas que Deus tem feito na minha vida. Deus ele tem feito muitas coisas, né? Deus falou que iria me dar um esposo, Deus me deu. Deus, eu só tenho somente agradecer ao Senhor pelo que Ele tem feito na minha vida. Aleluia, Jesus. A promessa do Senhor vai se cumprir sobre a tua vida. E eu vou voltar aqui com o meu testemunho. Aleluia, Jesus. Somente confia no Senhor. É na angústia, no momento de tristeza, no teu pior momento que o Senhor está contigo.
Alegra teu coração. Mas Deus tem o tempo certo, o melhor tempo é do Senhor. É o do Senhor. O melhor tempo é o do Senhor. Vai acontecer aquilo que o Senhor tem te prometido. Vai acontecer. Então suporte a provação. Aleluia, Jesus. A tua vitória está chegando. Aleluia. Aleluia. Deus já marcou o tempo. Somente confie no Senhor. Espera nele. Espera que a bênção do Senhor sobre a tua vida vai chegar, porque Deus ele é fiel. Se Deus te prometeu, ele vai cumprir aquilo que ele tem te prometido. Ele vai cumprir o tempo dele. Só espera o tempo do Senhor sobre a tua vida.